Fala galera, bem, por duas vezes eu tentei ter uma planta carnívora, né? A primeira vez eu comprei uma semente, comprei um pacote de 20 sementes, botei para germinar, umas 4 vingaram, né? Chegou a germinar, só que eu tive o azar de não ser dioneia, era uma outra planta qualquer, não era nenhuma planta carnívora. E logo depois eu vi que o cara realmente tirou do ar o anúncio, né? Então provavelmente ele estava vendendo outra coisa que não era dioneia. E eu fui atrás de outro fornecedor, comprei também. Nenhuma das sementes vingaram. Vieram mais de 50 sementes, nenhuma germinou. E eu decidi comprar isso aqui, ó. Ela germinada já, né? Já é a muda já, né? Vou tentar fazer aqui, ó, o unboxing aqui do pacote. Chegou hoje. Vira de cabeça para baixo. Bem, elas já estão deitadas mesmo. Então vamos ver como é que elas vieram. Uma, duas. Eu pedi duas, né? Deixa eu só tentar tirar isso aqui. Deve ser algum avisozinho. Elas devem estar há muito tempo já. Já tem alguns dias. Olha aqui, eu tenho uma pessoa curiosa também aqui, querendo ver o que é. Também eu só imagino como ela deve vir, né? Realmente não sei, porque a foto ela é ilustrativa. Olha aqui como ela veio. Ela veio um pouco judiadinha, né? Porque é normal, ficou alguns dias sem sol. Eu vou tentar fazer a aclimatação. Ela não pode ter acesso a sol por enquanto, não diretamente. O substrato pelo menos está úmido ainda, então ela não sofreu quanto a isso, mas querendo ou não ela ficou alguns dias sem sol, né? E ela veio assim. Essa foi uma. Vou tentar pausar o vídeo aqui para abrir a outra, que é mais fácil. Pronto, tá aqui a outra. Pelo visto a outra veio um pouco mais bonitinha, né? Não veio com tantas folhas escurinhas como essa. Mas só as armadilhas que estão escuras. Ela realmente tá com bastante parte verdinha aqui, inclusive tem umas que já tá até querendo criar novas armadilhas, né? Então eu vou tentar fazer vídeos mais atualizados, acompanhando o crescimento delas e o desenvolvimento. Olha aqui, essa aqui também tem outras querendo nascer também já. Enfim.